teacher Ana. Hello guys, I'm teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carol. Hello guys, I'm teacher Carla. Hey guys, teacher Gabriela here. I am teacher Ingrid. Hello children, I am teacher Jade. Hi kids, I'm teacher Jessie. Hello guys, I am teacher Manu. Hello guys, I am teacher Milena. Hello guys, I'm teacher Raissa. Hello guys, I'm teacher Tati. Hey guys, hello, I'm teacher Tati. Let's start the English class. Good, let's go. Hey, how are you today? Are you happy? Sad or hungry? Really? Me too. And how is the weather today? Really? So nice. Guys, now it's time to review. I have a very nice activity. Let's go. Pessoal, vai ser o seguinte. Eu vou colocar um song bem animado, ok? E aí, tá vendo aqui, ó? What's the weather like? Is it rainy or sunny? Very good, it's sunny. And this side, is it rainy or sunny? Good, it's rainy. Ok, e aí a gente vai dançar aqui no meio, ok? Let's go! Se eu falar sunny, a gente vai pro lado de cá. Você vem comigo, hein? E se eu falar it's rainy, let's go! It's sunny! It's sunny! It's sunny! It's sunny! Good job! Mas vamos continuar! Now it's rainy! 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 Come back! Good job! Let's go! Pay attention! Lives in a house, yeah, and she lives in a small city. É verdade, e lá onde a minha grandmother mora, tem alguns animals, tem muito gramado, árvores. Ela mora bem lá no alto de uma mountain. E aí ela me convidou para passar um dia lá com ela. Eu tô levando algumas coisas que eu acho que eu vou precisar. Mas eu não sei como será que deve estar o weather lá. Já sei. Vou ligar pra ela. Hello, Grandma. How are you? Good. I'm happy too, Grandma. Grandma, tell me, how is the weather today? Really? Is it rainy? Oh, my gosh. Okie dokie, Grandma, no problems. I'm packing my clothes and I will be there, okay? Good, thank you. Bye-bye, Grandma. I love you. She told me she loves me too. Great, so let's go. O que eu preciso levar para a casa da minha grandma? Ela me avisou que o weather está, ó, rainy. Então, vamos lá. Você me ajuda? Já sei. Vou colocar as minhas sandals. No? Is it not a good idea? Okay, so what do you think about my boots? Ah, eu acho que as boots vão ser muito important no rainy day, né? Então, eu vou colocar as boots na minha bag. And how about a cap? Yes, a cap, it's important. Eu adoro essa cap. Você acha que eu não vou usar cap lá? Porque tá rainy? Ai, okidoki. And how about a dress? I have a dress, eu adoro essa dress.
Não, também? Então, o que você acha que eu tenho que levar? This one? Ah, what is this? A jacket? I think it's a good idea. Okay, I will put a jacket inside my bag. And how about a t-shirt? I have a t-shirt. É, vai estar ready. Mas eu acho que é uma boa ideia eu colocar a t-shirt por baixo da jacket. Você não acha? Acho que pode me proteger. Eu vou colocar uma t-shirt por via das dúvidas. And how about a scarf? Ai, um scarf. Porque eu acho que lá vai estar muito cold. E aí eu vou pegar o meu scarf e colocar assim, fica bem quentinha. O que você acha? Ah, that's a good idea. Ok, so scarf. Socks. Let's put the socks. And how about this one? É porque a minha grandma falou que tá ready. Eu acho que esse vai ser very important. Você lembra o nome desse? Very good. It's an umbrella. Eu acho que ela vai me ajudar bastante no rainy day, hein? Então vamos lá, umbrella. Okay, so now it's time to say bye-bye for you. Hey, grandma, wait for me, I'm going. Okay, just a minute. Bye-bye. Muito bem, pessoal. Agora é hora de usar o nosso activity book. Let's go. Página 40, ok? Abre lá se precisar dar um pause no vídeo da teacher. Look, guys, how is the weather here? Ah, it's sunny. And here? It's rainy. Good. Okie dokie. And let's check here. Okay, so look at these girls. Ah, they are wearing a raincoat, like a jacket, rain boots. What do you think? Como que você acha que está o weather para essas girls? Sunny or rainy? Rainy? Muito bem, então com seu pencil você pode ligar essas girls até o weather correto. And how about those kids? Ah, nossa, mas parece que elas estão numa beach, ou talvez numa pool, né, numa piscina. O que você acha? Ah, para elas estarem usando, assim, swimsuit, eu acho que o weather está rainy, correct? No? Okay, so how's the weather for them? Ah, it's sunny! Okay, então você pode ligar a essas kids lá no Sunny, ok? Se a sua folhinha for em preto e branco, você pode aproveitar para colorir tudo bem bonito, tá bom? E se você tem atividade adaptada, pode pegar a sua folhinha. O que que você acha? How is the weather here? I can see clouds. Ok, os boys estão até usando t-shirt. Mas olha, eles estão usando rain boots e tem uma poça aqui de água. O que você acha? Ah, is it rainy? Yes, guys, it's rainy. Então você vai desenhar as gotinhas da rain aqui sobre essas crianças, tá bom? Good. Now let's play a very nice game. Let's go. Pessoal, se precisar dar um pause aqui no vídeo da teacher, você vai correr lá no seu closet e pegar uma peça de roupa que você usa quando o weather está assim, rainy, e outra pecinha de roupa quando o weather está assim, sunny. Vai lá, dá o pause aqui no vídeo da teacher e pega lá no seu closet. Já pegou? Então tá bom. Vamos lá, pessoal. Agora você vai colocar a sua roupinha do Rainy Day em um canto da onde você esteja. Se você estiver na sala, você põe lá no cantinho da sala ou do seu quarto. E a roupinha do Sunny você vai colocar no outro lado do cômodo que você está. Ok. Quando eu falar para você, "It's rainy", você vai sair correndo e pegar a sua roupinha
do rainy day. Não esquece o lado que você deixou cada uma. Aí você coloca rapidinho. Se eu falar pra você, it's sunny, aí você tem que deixar a roupinha do rainy e sair correndo pro outro lado porque agora ficou sunny. Aí você tem que pegar a roupinha do sunny e colocar. Okidoki? Entendeu? Vamos jogar então, hein? Are you prepared? Let's go! 1, 2, 3. It's sunny! Go, go, go! Pega a roupinha do sunny! Great! Pay attention! It's rainy! Vai, deixa do sunny aí! Vai, pega agora a roupinha do rainy! Yes! Good job! Now pay attention! It's rainy! Peguei você! Não precisa trocar de roupa! Now it's sunny! Corre, pega a roupinha do sunny! Go! Very good! Great job, guys! Muito legal, né? Now it's time to say bye-bye!